Patrão Wayne. Imagens térmicas me mostram duas dúzias de inimigos no terceiro andar. O que acha de eu deixá-lo no segundo? Ficando lento com a idade, Alfred. O senhor já envelheceu demais para morrer jovem. Não por falta de tentativa. Ele tem o poder de dizimar toda a espécie humana. E se acreditarmos que tem pelo menos 1% de chance dele ser nosso inimigo, temos que ter isso como certeza. A maior batalha de gladiadores da história mundial. Deus versus homem. Dia versus noite. Psicótico. Essa é uma palavra de 4 sílabas grande demais para mentes pequenas. Já conheci mulheres como você. Acho que você nunca conheceu uma mulher como eu. Sabe qual é a mentira mais antiga do país? De que o poder pode ser inocente.